esse não. Mais outra locomotiva pra sair da Bitec. Ó, sem pintura. Enquanto isso, tem outra ali, ó, pra fazer teste de carro. Vou parar não, vamos que vamos. Você tá doido? Você tá doido? Mais outra locomotiva S44 usando. Tá doido. Tem até numeração, ó, 2551, perdão, galera. 2551. Tem lá pro outro lado. Deve fazer teste de carro. Tá aí também, ó. Tá parado ali, ó.
Você tá doido? 2549 manobrando. Parada. É isso aí, vamos que vamos. Tô registrando aqui as manobras das locomotivas S44. Vou aguardar. Quando aparecer outra aqui, vou registrar. E provavelmente não sei se irá ou não poder gravar o teste carro. Vou ver aqui, né? Se der tempo de gravar o teste carro, mostrar pra vocês dessa locomotiva aí, ó. Ok? Dois cinco quatro sete sendo manobrado. Manobrada para onde está a locomotiva rumo. O detalhe aí da pintura, agora a Bitec, a manobradora.
2547 vai ser deixado ali. A Rumo provavelmente vai ficar aí dentro desse local. E tá aí o registro da outra. E vai fazer teste de carro daqui a pouco. Olha os detalhes dela aí, ó. De novo a manobradora da Bitec manobrando. É isso aí. Muito rápido, vai subir. Aí. Vou aguardar mais manobra aqui para mim fazer o registro. Vou dar um pause aqui e já volto logo.